É com alegria nós chegamos até você com o programa Andando com Cristo, levando a palavra de Deus até o seu lar, onde você estiver, aqui através da TV Grand Dourados. A TV Grand Dourados é a TV da família douradense. E este programa é um programa da Igreja Presbiteriana de Dourados, chamado Programa Andando com Cristo, que está com você todos os dias aqui neste canal, para lembrá-lo da palavra de Deus e ensinar a palavra de Deus, compartilhar a palavra de Deus com você que está aí no seu lar, está aí na sua casa. Esses dias nós temos tido várias programações na igreja, muito focado no, na tarefa da evangelização. A tarefa de uma nova vida com o Senhor, nosso Deus, e a tarefa também gloriosa de divulgarmos a palavra de Deus por todos os lados, por todos os meios, inclusive através deste meio de comunicação. Então, não saia daí. Hoje nós vamos falar sobre os hábitos do novo homem. É um assunto muito importante para a sua vida espiritual. Nós vamos para o intervalo e voltamos já. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto, Douraseg é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados. Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Muito bem, como nós dissemos, hoje vamos falar sobre os hábitos do novo homem. Novos hábitos que precisam fazer parte da vida daqueles que começam a jornada com Cristo. Hoje se fala muito em fé, em adoração, fala-se muito em prosperidade, fala-se muito em alguns aspectos da vida cristã. Mas às vezes esquecemos de abordar de forma satisfatória a questão do discipulado. Aquelas pessoas que começam a jornada com Cristo precisam de saber, conhecer como que é esta jornada com Cristo. Eu me lembro uma vez que dei carona a um senhor, e ele, no caminho, começou a conversar com a gente e começou a falar alguns palavrões. E eu estava com a minha esposa, estava com a outra irmã da igreja dentro do carro, e ele começou a soltar uns palavrões no nosso meio. E aquilo criou um clima desagradável. E tinha acabado de dar carona a ele, não sabia de quem se tratava. E quando então procurou nos conhecer, e quando eu me apresentei a ele como pastor, ele falou: "Oh, então você é pastor, a paz do Senhor, irmão, eu não sabia que você era pastor." Eu falei: "Mas como que pode?" E ele então se identifica como um evangélico. Eu falei: "Mas como que pode uma pessoa estar caminhando com Deus e um palavreado tão profano deste na boca?" O que nos leva a entender que muitas pessoas começam a vida com Cristo, às vezes passa por uma igreja, faz uma profissão de fé, um batismo, mas não é discipulado nas Escrituras de como deve se portar um filho de Deus, como é o seu novo posicionamento, a sua nova postura
agora diante do Evangelho e diante da graça de Deus. O apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Efésios no capítulo 4, a partir do versículo 17, ele nos diz assim: Por isto, portanto, vos digo, e no Senhor testifico, que não mais andeis como também andam os gentios na vaidade dos seus próprios pensamentos, obscurecidos de entendimento, alheios à vida de Deus por causa da ignorância em que vivem, pela dureza do seu coração, os quais, tendo se tornado insensíveis, se entregaram à dissolução, para com avidez cometerem assim toda sorte de impureza. Mas não foi assim que aprendestes a Cristo, se é que de fato o tendes ouvido e nele fostes instruídos, segundo a verdade em Jesus Cristo. No sentido de que, no trato do passado, vos despojeis do velho homem, que se corrompe, segundo a concupiscência do engano, e vos renoveis no espírito do vosso entendimento, e vos revistais do novo homem, criado segundo Deus, em justiça e retidão procedentes da verdade. Eu li um texto muito bonito, mas depois vamos completar a leitura dele. Paulo está dizendo assim: olha, os gentios vivem na vaidade dos seus corações, os gentios vivem na vaidade do seu próprio pensamento, alheios à vida de Deus, obscurecidos no entendimento. Ou seja, você não pode esperar da pessoa que ainda não é uma nova criatura, que ainda não teve um encontro transformador com Cristo e que o Espírito Santo ainda não veio habitar no seu coração, fazer dele uma nova criatura. Você não pode esperar dele ou dela atitudes coerentes com os ensinamentos da palavra de Deus. Você não pode esperar desta pessoa atitudes de um novo homem, de um coração regenerado. É isso que Paulo está dizendo aqui. Eles andam na cegueira dos seus corações. O seu palavreado é um palavreado profano. A sua postura é uma postura sem comprometimento com a lei de Deus e com a palavra de Deus. Os seus negócios também seguem o mesmo ritmo. A sua vida está desorganizada. E muitos destes, vivendo na vaidade dos seus pensamentos, vivem também na dureza do coração. Sequer entende isto, acha, não, eu vivi assim, meu pai me educou assim, minha mãe me educou assim, mas eu não respondo, eu não mato, eu não roubo, enfim. Pode dar até algumas manifestações a respeito da sua vida. Ou seja, se você procurar na sociedade, no fundo essa pessoa quer dizer para você isso. Se você procurar na sociedade, você vai encontrar gente muito pior do que eu, que fala coisas inconvenientes, que não respeita a família dele, nem a família do outro, anda na vaidade dos seus pensamentos. E é verdade isto. Mas Paulo estava falando para a igreja e ele diz: não foste assim que aprendestes a Cristo, se é que de fato vocês tendes ouvido a palavra da verdade e vocês têm sido instruídos pela palavra de Deus, pela palavra da verdade, segundo Jesus. Jesus, quando mandou seus discípulos ir por todo o mundo e pregar o Evangelho, ele diz assim, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. Ser instruídos na palavra de Deus, estar de conformidade com a palavra de Deus, é uma tarefa dura, árdua. Ninguém, de um dia para o outro, troca um palavreado de xingamento para palavreados santos. Ninguém, de um dia para o outro, começa a falar coisas boas na sua boca. A Bíblia diz que a boca fala do que está cheio o coração. Somente no dia que o seu coração estiver cheio da palavra de Deus, é que vai sair da sua boca coisas
consequentes ou referentes à palavra de Deus. Então, Paulo está dizendo, tendes ouvido, ouvir a palavra da verdade, ouvir as coisas referentes ao reino de Deus, ouvir, aprender as palavras de Cristo e passar a pronunciar a palavra de Cristo. Até porque muitas pessoas ouvem, mas não dão ouvidos à palavra de Deus. Ouvem, mas não escutam, não trazem para dentro da sua alma, não coloca no coração verdadeiramente a palavra de Deus. O discipulado é o dia a dia com o Senhor. Não tem como você sentar numa sala de aula e ler uma cartilha e passar uma nova gramática, um novo dicionário para uma pessoa que está começando a sua jornada na fé. É no dia a dia com a palavra de Deus e no convívio que o Espírito de Deus vai santificando o coração daquela pessoa. Então Paulo usa aqui duas linguagens muito interessantes. A primeira ele fala assim, no sentido de que vos despojeis do velho homem que se corrompe dia a dia segundo o engano. Despojar do velho homem é tirar aquela roupa do velho homem. Eu não estou falando aqui de pano, eu estou falando aquela roupagem do velho homem. Aquele coração seduzido pelo engano, pela mentira, pela maldade. Você despir do velho homem é o lado da mortificação da carne, quando você começa a abandonar aquelas coisas que eram próprias do velho homem. Por exemplo, Paulo vai dizer aqui, aquele que mentia, não minta mais. Então, despir do velho homem, mentia. E agora para não mentir mais? Ah, como é difícil abandonar a mentira, não é mesmo? É muito difícil abandonar a mentira. A mentira vira um hábito. E quando nós estamos falando aqui dos hábitos do novo homem, Paulo então vai dizer assim, deixando a mentira, fale cada um a verdade com o seu próximo. Olha, é despir do velho homem. E por outro lado, o texto fala, e vos revistais do novo homem. Ou seja, você vai tirar aquela roupa do velho homem e agora vai vestir uma roupagem do novo homem. Aquele que mentia não minta mais, antes fale a verdade. Quantas vezes a pessoa acostumou tanto a mentir, tem um hábito de mentir tão arraigado, ele mente para o patrão, ele mente para os colegas de trabalho, mente em casa, mente para a esposa, para um filho, mente abertamente na hora de negociar, enfim. O hábito da mentira, aquela roupagem do velho homem, agora tem que ser trocado pelos hábitos do novo homem. Deixando a mentira, fale cada um a verdade com o seu próximo, porque somos membros uns dos outros. Se por um lado você precisa de deixar a mentira, por outro lado você precisa de começar a falar a verdade. Olha, a verdade às vezes é dolorida, a verdade às vezes dói. A verdade, às vezes, nos coloca diante de constrangimentos. Mas Jesus diz, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Nós vivemos num mundo dominado pela mentira, dominado pelo engodo, dominado por todo tipo de falsidade. Deixar a mentira já é um desafio para qualquer um de nós. Mas além de deixar a mentira, o texto está dizendo aqui, fale a verdade com o seu próximo. Não basta você não falar mentira e se omitir, mas também diz o texto, fale a verdade. Fale a verdade com o seu próximo. Olha, se os tribunais estivessem recalcados da verdade, a nossa sociedade seria melhor. Se o diálogo de cada um de nós estivesse recalcado na verdade, viveríamos numa sociedade melhor? Se dentro da sua família todos falassem a verdade um para o outro, não resta dúvida que a sua família seria melhor? É muito triste quando vemos uma realidade onde as pessoas constroem relacionamentos em cima de mentira, de aparência. O despir do velho homem e o revestir do novo homem é você abandonar aqueles velhos hábitos e criar novos hábitos na sua vida.
Antes você tinha o hábito de ir para um bar beber. Agora você tem o hábito de ir à igreja ouvir a palavra de Deus. Então você despiu de um velho hábito e agora está se revestindo de um novo hábito. Esse despir do velho homem e se revestir do novo homem trata-se de hábitos que devem ser mudados, que devem ser trocados. Este ato de hábitos, nós estamos falando aqui primeiro da mentira, mas depois tem outros que eu quero ver com você aqui neste texto de Efésios capítulo de número 4. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos em seguida para falar isso. Nós estamos falando hoje sobre os hábitos do novo homem. De repente você um dia já entregou sua vida a Cristo, mas agora você precisa de aprender a andar com Cristo. Você agora precisa de aprender a se construir dentro de novos hábitos, deixar aqueles hábitos antigos, talvez um palavrão, um xingamento, né? Nós vamos ainda traçar estas coisas. Vamos para o intervalo e voltamos logo para continuarmos este assunto dos hábitos do novo homem. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Receba seus amigos, familiares e convidados com muito estilo e bom gosto. Requinte Festas e Eventos, que possui modernas instalações, ambientes climatizados com total conforto para você realizar a festa de seus sonhos. O Requinte Festas e Eventos oferece sua estrutura para festas, casamentos, aniversários, formaturas e eventos corporativos. Temos berçário climatizado com berços e cadeira para amamentação. Possuímos sala VIP, onde você pode marcar reuniões com as empresas envolvidas em seu evento, podendo ser usada também como camarim. Requinte Festas e Eventos, Rua Mário Feitosa Rodrigues, número 860, Jardim Flórida, Dourados. Mais informações, 9971-1997. Requinte Festas e Eventos, transformando seus sonhos em realidade. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Bem, nós continuamos aqui sobre os hábitos do novo homem. Despir do velho homem, revestir do novo homem. Paulo, seguindo aqui o texto de Efésios, ele fala assim, dos hábitos, do despir do velho homem e do revestir do novo homem. Irai-vos e não pequeis, não se põe o sol sobre a vossa ira. Aí você poderia perguntar assim, mas pastor, a ira não é pecado? A ira em si não é pecado. A ira por si só não é pecado. Tanto que o texto diz, irai-vos e não pequeis.
Agora, se na sua ira você parte para ações pecaminosas, aí vem o pecado. A ira por si só, ela não quer dizer que seja pecaminosa. Mas quando você dá lugar à ira e faz da ira um encorajamento para ofender o próximo, faz da ira um encorajamento para perder o equilíbrio, para falar tudo que não tem coragem de falar com um espírito sereno, então, obviamente, que a ira, que não era pecado, se torna algo extremamente danoso e extremamente pecaminoso. Ele vai dizer aqui, nem deis lugar ao diabo. Você sabe como que as pessoas dão lugar ao diabo? Por exemplo, com a mentira que nós estávamos falando agora há pouco. A mentira é uma artimanha diabólica. Dar lugar ao diabo pode ser com a concupiscência dos olhos. Você começa a cobiçar a mulher do próximo, você está dando lugar ao diabo. Dar lugar ao diabo pode ser você desejar no seu coração aquilo que não é seu, a cobiça. E ele então vai te tentar a praticar aquelas coisas que você não deveria para quebrar o mandamento de Deus. Dar lugar ao diabo é ficar maquinando o mal, literalmente ficar pleiteando uma causa injusta ou maquinando o mal de como você vai conseguir fazer valer a sua vontade ou apropriar daquilo que não é seu, enfim. Não deis lugar ao diabo, nós não podemos e devemos dar lugar ao diabo. Despir do velho homem e se revestir do novo homem, quer dizer, encher o nosso coração da verdade, uma geografia que o diabo é fraco, e fugir da mentira, que é uma geografia onde o diabo é forte. Aquele que furtava, diz Paulo, olha, no velho homem, antes de você despir do velho homem, aquele que furtava, agora sendo uma nova criatura, uma vez que você aceitou Cristo como seu Salvador e está começando uma nova jornada na sua fé, então aquele que furtava, não furte mais. Se você tinha o hábito de roubar, pegar o que não é seu, seja de que forma for, não faça isso mais. Antes, trabalhe fazendo com a própria mão o que é bom para ter com que acudir ao necessitado. O contrário do roubo é o trabalho. Em vez de cair para tentar uma vida fácil no roubo, você vai trabalhar, comer o pão do suor do seu rosto. A maioria das pessoas que partem para o crime, o roubo, é exatamente porque não quer enfrentar o trabalho, o dia a dia, e se deu ao ócio, e se deu às atitudes indevidas na tentativa de uma vida fácil. Então, cuidado com isso, aquele que furtava, não furte mais. Era o hábito do velho homem, o hábito do novo homem é trabalhar com as próprias mãos e ter com que acudir o necessitado. Esse é o hábito do novo homem. Diz mais o texto. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, e sim unicamente a que for boa para edificação e assim transmita graça aos que ouvem. Muitas pessoas não conseguem conversar sem xingamentos, palavrões. Palavra torpe são exatamente palavrões, xingamentos, palavras obscenas. Eu conheço muitas pessoas que não têm um vocabulário santo. O vocabulário dele é recalcado de adjetivos que não passam de xingamentos, de palavrões. E não mede esforço para usá-los. Quando a Bíblia diz, não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, é exatamente porque a boca fala do que está cheio o coração. Então, da sua boca, se você agora é um discípulo de Cristo, deve sair as palavras de Cristo. Aquilo que é bom para edificação, e assim você transmite graça aos que te ouvem. Olha, transmitir graça aos que ouvem não pode ser com palavrão. Se você que está me assistindo agora tem o hábito de falar palavrões, pede a Deus para limpar o seu coração destas coisas. E pega a sua Bíblia, vai ler a palavra de Deus para você criar um vocabulário santo, um vocabulário bom para quem ouve, um vocabulário que edifica.
não sair da boca a palavra torpe é um policiamento, é uma disciplina espiritual, é o despir do velho homem e o revestir do novo homem. E Paulo conclui dizendo assim, e não entristeçais o Espírito de Deus, no qual fostes selados para o dia da redenção. Não entristecer o Espírito Santo de Deus com as nossas palavras, ou com mentiras, ou com cobiças, ou com qualquer tipo de palavreado profano, ou com incredulidade, ou com palavras imorais, não entristeçais o Espírito de Deus, com o qual você foi selado para o dia da redenção. Pensa nisto. Dr. John Stott, para quem não sabe, já faleceu, tem 4 anos do falecimento dele, e foi considerado o exegeta do século, um homem profundamente versado nas Escrituras. E alguém, pastores novos, perguntaram para ele o seguinte, Dr. Stott, qual o segredo para uma vida cristã tão próspera, para uma vida cristã tão cheia de santificação, tão piedosa, para um homem de Deus tão exemplar que o senhor é? E ele respondeu o seguinte, eu leio a minha Bíblia todos os dias, eu oro todos os dias, eu vou aos cultos todos os domingos e eu nunca deixo de participar da ceia do Senhor. Qual o segredo da vida cristã? Muitas pessoas acham que a vida cristã é cheia de segredo. Tem que ir na gruta tal, tem que ir lá no templo tal, tem que fazer a viagem tal, tem que fazer uma peregrinação, ou tem que decorar 30 salmos, enfim. Acha que a vida cristã é uma vida de aparência, de forma alguma. A vida cristã é uma vida simples. Eu leio a Bíblia todos os dias, você fala, ah, um doutor John Stott, qual o motivo dessa prosperidade espiritual tão grande? Então ele responde de forma tão simples assim, eu leio a Bíblia todos os dias, você também pode ler sua Bíblia todos os dias, e deve ler para que a palavra de Deus penetre o seu coração e que o Espírito Santo aplique ao seu coração a palavra de Deus. Outra coisa, ele diz, eu oro todos os dias, e não só uma vez. Orar todos os dias, qualquer um pode fazer isso, você que está me assistindo pode fazer isso, eu, qualquer pessoa em sã consciência pode fazer isto. Ler a Bíblia todos os dias, orar todos os dias, e ler a Bíblia aqui é devocionalmente, é pegar capítulo por capítulo e ir lendo. Orar todos os dias, ter um momento de comunhão com Deus, a sós com Deus, de viver ali dentro de uma aliança com Ele. Orar é poder falar com Deus. Jesus quebrou a parede da separação entre nós e Deus, e Ele agora é o mediador entre nós e Deus. Você pode orar, falar com Deus em nome de Jesus Cristo. Oro todos os dias. Depois ele diz assim, vou à igreja todos os domingos. Tem pessoas que por qualquer motivo, falta dos cultos. E o culto a Deus, o dia do Senhor, o momento do culto, é um momento sagrado, reservado especialmente para adoração. Você pode falar, pastor, todo lugar é santo, a gente adora a Deus o tempo todo, tudo isso é verdade, mas tem um dia, um momento que é especial de adoração. O dia do Senhor, o culto ao Senhor no dia do Senhor, primeiro dia da semana, nós estamos começando a nossa semana na presença do Senhor. Todos os dias são do Senhor, mas tem um dia que é o dia do Senhor reservado para o serviço cristão. Todo lugar é lugar de adoração, é verdade. Você pode adorar a Deus aí na sua casa, mas tem um dia na semana especial que é para o povo de Deus se reunir no templo para uma adoração coletiva. Ali acontecem coisas que você não consegue no seu dia a dia, na sua casa. Ali é o momento do culto a Deus, reunida a igreja. O segredo da vida cristã, leitura bíblica, oração,
não faltar aos cultos da igreja para você aprender a palavra de Deus e estar ali em comunhão com o povo de Deus e participar dos sacramentos, participar da ceia do Senhor. Se a palavra moldar o seu caráter, na oração você se fortalece na comunhão com o Senhor, ou você se fortalece no seu caráter, você fortalece o seu espírito. Na comunhão com o povo de Deus, você é sustentado em santidade, no temor do Senhor. E na participação nos sacramentos, você está ali recebendo aquele momento daquele sacramento, você está ali recebendo bênçãos espirituais que nos são prometidas nele. É um meio de graça através do qual Deus comunica sua graça ao coração dos seus filhos. Vê se você pode viver uma vida alheia como um peregrino sem rumo. É tão precioso quando nós aprendemos estes segredos da vida cristã, esses elementos básicos da vida cristã. Despir do velho homem e se revestir do novo homem. Estes novos hábitos que você vai criar, o hábito de ler a Bíblia todo dia, o hábito de orar todos os dias e orar constantemente ao Senhor, o hábito de ir aos cultos para o momento de comunhão com o povo de Deus, estar ali agregado, congregado, ali você ora, ali você canta, ali você ouve a palavra de Deus e ali você participa do sacramento da nova aliança. É um tempo diferente, é um tempo glorioso na vida de qualquer pessoa, na sua vida que está me assistindo agora, através aqui da TV Grandourados. Então, o que é despir do velho homem e se revestir do novo homem? É você trocar aqueles hábitos sujos da sua velha vida, da sua velha natureza e criar agora novos hábitos, segundo a orientação da palavra de Deus e segundo os santos cuidados que Deus tem com o seu povo. Pense nisto. Nós estamos falando na carta de Paulo, capítulo 4, a partir do versículo 17, e exatamente para mostrar a você e para que você entenda a alegria desses novos hábitos da vida cristã. Enche o seu coração da palavra de Deus e que Deus te abençoe. Nós vamos para o intervalo e voltamos para concluir a nossa programação de hoje. Farmavida, há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacker, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Olha, nós chegamos aqui no último bloco do programa Andando com Cristo para o encerramento deste programa. Muito obrigado pela sua audiência. Fica o convite para você estar conosco domingo, às 9 horas da manhã temos o culto e às 19 horas, às 9 horas da manhã nós temos a escola dominical e às 19 horas
o culto a Deus. Você é nosso convidado e nós temos uma grande alegria em recebê-lo ali na casa do Senhor, junto conosco. Leve a sua família, seu filho, sua filha, vamos ali adorar o Senhor junto, estudar a palavra de Deus para que ela penetre o nosso coração, tá bom? Eu vou orar com você, encerrando aqui o nosso programa. Senhor Deus, muito obrigado pelo nosso telespectador, por aqueles que nos acompanham neste momento aqui pela TV Grandourados. Derrama sobre cada um deles a tua bênção e a tua paz. Ó Deus, não permita que a velha natureza, o velho homem, continue corroendo o coração daqueles que nos ouvem agora. Mas que o Senhor mesmo, com a tua graça, produza estes bons hábitos do novo homem, que se fortalece dia a dia na comunhão com o Senhor. Muito obrigado pela vida dos nossos telespectadores. Nós oramos com gratidão no nome de Jesus. Amém. Olha, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro aqui no programa Andando com Cristo, na TV Grandourados, a TV da família Douradense.